bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo. Dessa vez vai ser um vídeo diferente. Ó, eu vou simplesmente ficar 24 horas sem falar. Eu vou, o Cauê pode perguntar alguma coisa e eu não vou poder falar absolutamente nada, beleza? Não. Então, ó, eu vou tem que ficar assim, ó. Se o Cauê me perguntar alguma coisa, pergunta alguma coisa. Gabriel, ele não vai calado, eu não vou falar mais nada, entendeu? Então, se você já tá gostando desse vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha pra todos os seus amigos, beleza? Então, é isso. Vamos começar esse desafio. Então, bora começar esse desafio, bora, ó. Tá valendo? Começar agora. Agora são exatamente 3 horas. Quando for 3 horas de amanhã, eu vou parar de falar. Então começou 24 horas. Olha. Peraí, me filma. 3, 2, 1. Muito longe. Agora vai em vocês, hein, galera? Peraí. Vai em vocês. Ai, agora eu não vou. Peraí. Que vai falar, então, peraí, ele tá falando pra vocês que a gente chegou no fundão. Peraí. Tô precisando entender. Peraí, me filma aqui. Não tô entendendo. Eu não tô entendendo. Eu não tô entendendo. Eu acho que ele quis dizer que é outro dia. Que isso? Sai! Vou trabalhar com esse vídeo.
Você quer empurrar? Tome, Você quer chute. empurrar? Não interessa pra você, palhaço. Então você não quer empurrar, porque você não tá falando. Sai, bicho velho. Então, galera, acabou você. Acabou você. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com seus amigos, né? Você não vai fazer nada, né? Não nada. Você não vai fazer nada, porque eu não falei nada, só falei às vezes, é bem pouco. Então, é isso.